a partir de agora começa aqui, na minha, na sua, na nossa TV em Tempo, o seu programa Aqui Tem. Aqui tem promoção, aqui tem novidade, aqui tem preço baixo e aqui tem os melhores produtos, tudo isso entregue na comodidade do seu lar com o melhor custo-benefício, sem que você saia de casa para ter sempre o melhor preço no seu dia a dia. Pessoal, nosso muito obrigado para quem participa aqui, para quem participou e para quem participa conosco diariamente pelas redes sociais. Nós temos aqui o nosso Instagram, aqui, ó, aqui embaixo, aqui, ó. E lógico, também nós temos aqui o nosso Facebook. E para quem quiser participar agora, nós temos o WhatsApp funcionando nesse exato momento. Mande o seu alô, mande o seu beijo, mande o seu recado, mande o seu abraço, fique à vontade. Olha, eu queria, assim, me explicar. Tá faltando alguém aqui, né, nessa abertura do programa. Tá faltando minha parceira Manu. Pessoal, é o seguinte, eu vou explicar tudo pra você. Nessas próximas duas semanas eu vou entrar de férias, vou dar uma descansada com a família, férias merecidas, 2 anos sem férias, e a Manu vai tocar o programa aqui nas próximas 2 semanas. Manu, obrigado pelo teu carinho, pelo teu profissionalismo. Arrebenta, manda ver. Ah, deixa eu aproveitar, deixa eu logo perguntar. Ô Manu, você tá onde? Me conta, vai. Matheus, eu tô aqui na TV Lá, esse cliente parceiraço que você já conhece, tá toda semana aqui numa das lojas da TV Lá, e eu estou hoje no Mutirão, em frente a Salmo 91. Tô aqui pra te representar. Você sabe que TV Lá há mais de 50 anos de história, que tem pra você muita promoção, preço baixo, ofertas imbatíveis. Vem comigo conferir as promoções da TV Lá agora, especialmente pra você no Aqui Tem. Vamos lá! Minha amiga e meu amigo, você que está acompanhando o Aqui Tem nesse sabadão, estou aqui na TV Lá, você sabe que é uma loja super completa, que tem tudo, tudo mesmo que você procura, com aquele preço especial. Está reformando a sua casa, está mudando de endereço, quer comprar coisas novas para sua casa, vem aqui, endereço certo aqui no Mutirão TV Lá, loja completíssima. Quem vai falar para você dessas promoções imperdíveis que tem na TV Lá é o Felipe Souza, ele que é vendedor e está aqui, a gente separou muitas ofertas para o nosso telespectador, não é isso, Felipe? Bastante ofertas hoje na TV Lá, do Mutirão, tá? Com preços imbatíveis, cobrindo todo o preço da concorrência. Aqui eles batem o preço da concorrência. Traga o panfleto de outra loja, meu amigo, que a gerente, que procura a gerente, que ela vai bater, vai te dar um desconto especial na TV Lá. Vamos começar por esse ar-condicionado. Calor em Manaus, não pode faltar de jeito nenhum um ar-condicionado de boa qualidade. Olha, o ar-condicionado de 7.500 BTUs, hoje na TV Lá, somente R$ 799,00, com preço imperdível que você não pode perder. R$ 799,00, ainda tem opção de parcelar em 10 vezes em todos os cartões, sem juros. Olha só, ar-condicionado não pode faltar, como também não pode faltar um rack para sua sala. Mostra aí, Douglas, para mim. Um rack com painel com preço também especial. Preço incrível, preço R$ 259,00, somente um rack com painel para sua sala ficar bonita, imperdível, com a sua televisão 32 polegadas, que já vem com o conversor digital integrado. Não precisa comprar anteninha, viu? Porque já está com o conversor. Conversor digital nessa super televisão 32 polegadas. Olha essa oferta. 1+14 de R$ 102,66. Ou à vista você paga apenas R$ 998,00. Então vem garantir o seu móvel com aquele preço baixo. Só aqui na TV Lá você vai encontrar. Agora, Douglas, vem aqui comigo. Vem também, Felipe, pra gente mostrar aqui. Eu vou abrir. Olha só essa geladeira. Dá uma olhada aqui nessas cores branco e esse rosê, resfriamento rápido, tem uma gaveta. Quanto é? Você tá levando ela hoje por R$ 899,00, 10 vezes sem juros no cartão de crédito ou 1+14 no carnê da loja. Gente, facilidades assim só aqui na TV Lá. Não esquece que você pode pagar em até 10 vezes sem juros em qualquer cartão de crédito. Agora a nossa última oferta de hoje aqui no Aqui Tem. Se você vier acompanhar na TV Lá, ainda tem muitas promoções para você nesse sabadão. Felipe, esse fogão aí, 4 bocas, tá no valor de quanto? Ele tá só R$ 349,00, um fogão super moderno, com forno autolimpante, forno bem amplo para você fazer aquele frango assado, só R$ 349,00, ou 1+14 de R$ 37,85 no crediário da loja. Dá uma olhadinha nesse fogão aqui, como ele é lindo. Também ele é bem
compacto, pequenininho, que cabe em qualquer ambiente, quatro bocas, muitos produtos na promoção ainda, né, Felipe? Com certeza. Hoje, na TV Lá, até às 7 da noite, você vai encontrar todos os produtos em ofertas, né? Fogão, geladeira, ventilador, ar-condicionado, televisão, com ofertas imbatíveis. Hoje, na TV Lá do Mutirão, vem pra TV Lá, que aqui você é de casa. Olha, fora essa vantagem do crediário de 1 mais 14, tem uma promoção de qualquer produto aqui da loja em até 10 vezes sem juros em todos os cartões de crédito. Então aproveita, corre, ainda dá tempo, você tá esperando o quê? TV Lá tem tudo, uma loja completa pra você aí fazer, dar uma reformada, uma repaginada na sua casa com aquele preço especial que nem vai doer no seu bolso. Vem pra cá, TV Lá, porque aqui você é de casa. Falar de moda é sempre muito bom, um assunto que eu amo, principalmente quando você tem domínio daquilo que você está vendendo e ainda pode reforçar o seu orçamento. E sabe onde eu tô? Aqui na Differ. É por isso, inclusive, que eu estou vestindo Differ para falar para você que essa marca de sucesso tem muitas facilidades para que você aí também entre nesse segmento da revenda. Muitas novidades de coleção linda aqui na Differ que eu vou mostrar tudinho no Aqui Tem agora para você. Fica aí. Estou aqui com a Roberta para falar para você que aqui muitas facilidades para quem quer se tornar uma revendedora. Como é que funciona o cadastro? Fala para quem está em casa aí, Roberta. Olha, basta fazer uma compra de 6 peças variadas na primeira compra. Aí, para o cadastro, é necessário somente os dados pessoais, endereço, CPF, essas coisas. Você traz os seus documentos, aqueles básicos, sem burocracia. É muito fácil aqui ser uma revendedora Differ. E o mais interessante, gente, R$39,90 é o valor mínimo das peças que você encontra aqui na Differ. E você só vai pagar, no máximo, até R$99,90. Muitas facilidades e vantagens para quem quer se tornar uma revendedora. Isso. E aqui na Differ a gente prioriza os tecidos leves, né? Devido ao nosso clima, a gente procura trabalhar com cetim de algodão, viscose. E a gente também está trabalhando bastante com tua mãe e tal filha, teu pai e tal filho. Uma moda para a família toda. Moda para a família toda é isso que a gente vai mostrar aqui hoje. Preparamos um desfile lindo. Você vai ficar encantado. Por isso, já quero chamar aqui a Alessandra e a Lara, que estão prontinhas, esperando aqui para se apresentar para você aí, nosso telespectador do Aqui Tem. Roberta, o que, que elas estão usando? Você é muito linda, Lara. Elas estão usando um macaquinho jeans craquelado, né? E t-shirts básicas, né? Mais para um look assim, mais para passeio à tarde, shopping, bem casual mesmo. A gente sabe que é muito difícil encontrar em Manaus uma loja que atenda esse público, esse segmento mãe, filha, pai e filho. Geralmente tem uma roupa só para mãe e ela pede para a costureira fazer para filha ou para o filho. E aqui não, aqui você vai encontrar essa moda completa. Agora, pai e filho aqui, tem esse pai e com o João Miguel. Fala pra gente desse look que eles estão usando. Bom, eles estão usando uma polo no tom de cinza mesclado e jeans. É, o nosso infantil, ele vai a partir de 2 anos até 16. E o masculino a partir do 34 até o 48. Roberta, aqui na Differ tem moda mãe-filha, pai-filho, mas moda casual, masculino, feminino, infantil, independente da estação, independente da ocasião que a pessoa queira ir, não é isso? Isso, os nossos looks são bem democráticos, tem para todas as ocasiões, para noite, para tarde, desde um almoço em família até um evento mais chique, né? Fica aqui com a gente, ainda tem mais novidades da Differ para você. E agora sim, os nossos modelos já se trocaram, já estão com roupas novas, podem vir pra cá. Evanilton e João Miguel, o que é que eles estão vestindo, Roberta? Bom, eles estão usando duas t-shirts básicas, né? Bem dia a dia, um tecido de algodão, bem leve.
E calça jeans, né? Que é o clássico. Calça jeans e clássico nessas cores vinho e azul escuro que dão todo um diferencial. Com certeza. Inclusive, esses modelos que eles estão usando estão na promoção. Então, apenas R$79,90. Também a gente está falando de coleção pai, filho, mãe, filha. Por isso, Alessandra e Lara já estão ali, já estão aprovadíssimas. Essas roupas são lindas. Vocês vão ver aí de casa. Olha só isso, gente. Que fofura que a Lara e a Alessandra estão vestindo aqui, Roberta. Elas estão usando um vestido de viscose, né? Um tecido bem leve, uma estampa bem romântica, né? Bem tal mãe, tal filha mesmo. Linda, elegante o dia inteiro. Dá uma voltinha, Lara. Obrigada, meninas. Agora vamos reforçar as facilidades no pagamento aqui na Differ. Aceitam todos os cartões? Como é que funciona, Roberta? Isso, a gente aceita todos os cartões e parcelamos até 3 vezes em juros. E se for de uma vez, né, a pessoa ainda ganha 5% de desconto. 5% de desconto, parcelamento de 3 vezes sem juros em todos os cartões. Muitas vantagens para que você seja uma revendedora Differ. Por isso, vem para cá. Saldanha Marinho, o telefone está aqui no rodapé do seu vídeo. Differ, sempre com coleções lindas para você no Aqui Tem.